Daniel, se entra um, entra dois. Daniel, entrou um, entra dois. Não diminui, se for um, vai dois, três, quatro. Daniel, calma. Ele tem quantos anos? Esse aí tem 16, 17. E já vem na capoeira já. Já? Vai, Daniel! Vai, Daniel! Pra cima! Vai, Daniel! Pra cima! Isso! Vai! Pra cima! É seu! De novo! De novo!
segura, segura! Joelhada! Joelhada aí! Joelhada! Levanta a mão, Daniel! Roger, levanta a mão! Levanta a mão, Daniel! Levanta a mão toda! Ô, Thiago! Levanta aí, levanta a mão dele! Levanta a mão, porra! Aê! Levanta a mão, porra! Levanta a mão, porra, comemora! Daniel, levanta, Daniel! Primeiro, levanta a mão, porra! Você ganhou! A luta é sua! A câmera também é sua, né? Agora vai desligar ela, vou lá depois. Comece! Não. Vou deixar assim.